Fala, meus bons, belezinha? Veja bem, quem acompanha meu canal já há um tempo vai perceber que toda sexta-feira eu posto vídeo de alguma viagem, de alguma coisa nesse sentido. Mas, como a gente está passando por um momento diferente aqui na Itália, né, um momento excepcional, eu acho que não vale a pena colocar vídeos, né, de viagens, tanto viagens que eu já fiz, como que eu estou fazendo ou não, até porque eu não estou fazendo nenhuma. Então assim, eu decidi fazer um vídeo falando de como é que está a situação aqui, porque eu acho que é o que o momento pede, né? E o começo do vídeo eu coloquei Veneza, uma viagem que eu fiz para Veneza já faz um tempo, e só para poder vocês perceberem a diferença entre Veneza, quando tinha bastante turista, e Veneza, como é que tá agora. Eu vou deixar uns links aqui embaixo de onde eu peguei os vídeos de Veneza agora. E já atualizando, né, os números, porque não para, não para. Hoje a gente tá com 15 mil contaminados. 15 mil pessoas contaminadas. Isso em 3 dias, mais ou menos. Acho que vocês vão ver algum barulho, porque como não tá tendo escola, não tá tendo nada, liberou os meninos, né, fica brincando aqui fora. Eu não posso sair de casa porque, né, tem essa lei de não sair e tal, de ficar andando pela cidade. Então eles ficam brincando na porta de casa. Mas enfim, na terça-feira eu fiz um vídeo falando que tinha aproximadamente 10 mil pessoas contaminadas. Hoje a gente está em 15 mil. Olha como que esse negócio espalha, né? A gente está em 15 mil. Pouquíssimo tempo, a quantidade mais de 5 mil pessoas contaminadas em tão pouco tempo. Então o governo decidiu apertar ainda mais o decreto. Na terça-feira eu falei assim, né, que as pessoas poderiam ir para os barzinhos e tudo mais, e só que manter uma distância, e aí o bar poderia ficar aberto até mais ou menos 18 horas. Agora isso mudou também, não pode mais abrir. Bar, restaurante, pub, todos esses lugares que tem aglomerado de pessoas não funcionam mais. Não estão abertos, estão tudo fechado. Com exceção, por exemplo, de os mercados, né, supermercado. E ainda assim, os supermercados eles têm um limite de pessoas. O supermercado aqui perto de casa, por exemplo, são 5 pessoas, né? Pode entrar 5 pessoas, depois que vai saindo, vai entrando mais pessoas. Então assim, até os supermercados eles estão mantendo isso. Mas tipo assim, não é tudo que está fechado não, tá? Algumas fábricas funcionam, tá dando para abastecer o carro também. Algumas empresas, mas a grande maioria está fechada, né? A grande maioria está fechada, mas geralmente o que eles estão fechando mais mesmo são restaurante, pub, barzinho, que tem um aglomerado de pessoas. Não entra naquela categoria de comércio essencial, vamos dizer dessa forma. Farmácia continua funcionando, a prefeitura, né, mediante agendamento você consegue ir lá também. Então assim, no geral a Itália está fechada, está parada. No geral, ela tá parada. Você não vê ninguém nas ruas, você não vê, né, os bares estão fechados. Porém, o comércio é essencial, que é para comida, farmácia, combustível, isso continua funcionando com algumas restrições. Agora, uma restrição que está sendo mais séria ainda é a respeito de andar na rua, né? Como eu comentei mais cedo, não tá podendo ficar perambulando pela rua, não. Você pode sair, caso você vá fazer uma compra em algum supermercado. Isso, se você tiver uma família, é uma pessoa da família só. Ir para o trabalho, e se você estiver indo trabalhar, né, dependendo do trabalho que você tiver, você tem que preencher um documento dizendo, você pode baixar esse documento e aí preenche dizendo que você está indo trabalhar e tudo mais, porque se você for parada na rua, a polícia ela vai ligar para o seu patrão ou para a empresa para confirmar que realmente você está indo trabalhar. E se for supermercado, você tem que comprar no supermercado da sua cidade, você não pode ir para outro. E eu só fiquei sabendo disso quando eu fui para a rua, eu fui comprar algumas coisas aqui para casa numa cidade vizinha daqui, fica mais ou menos 5 minutos de onde eu moro, que é uma cidade maior, tem mais, a infraestrutura é melhor. Então assim, chegando lá, eu fiquei parado assim na fila, né, esperando o pessoal sair e tal. E aí eu vi a polícia parando todo mundo. Quando eu encontrava alguns idosos andando na rua, mandava voltar pra casa. Tinha um casal de idoso mesmo que ele parou. E aí ele perguntou, é um casal? Vocês são um casal? Ele falou, não, sim, sim. Aí ele falou, então a senhora volta pra casa, faz a lista e ele vem, e ele vai lá e compra. Não é pra poder duas pessoas ficarem andando, não.
Um outro caso também, a polícia parou o carro de um camarada que estava andando, fez ele descer e falou: o senhor é da onde? Aí ele falou: sou de uma cidade vizinha. Aí ele pegou e falou: então você vai voltar para sua casa e vai fazer compra na sua cidade vizinha. Só vem aqui se sua cidade vizinha não tiver... Eu tô falando cidade vizinha porque eu não lembro qual é o nome da cidade. Só vai fazer compra aqui se não tiver supermercado na sua cidade. Então ele teve que voltar. E pessoal que fica caminhando na rua, né, passando com um cachorrinho, tá parando todo mundo também, mandando voltar para casa. E assim, eles podem prender ou fazer você pagar uma multa. Desses casos que eu presenciei, ninguém pagou multa, ninguém foi preso, nada não. Todo mundo voltou para casa. Mas eles estão parando e é rigoroso, tá? Tá sendo rigoroso, assim, não tá deixando as pessoas caminharem, não. Por sorte, ninguém me parou. Quando eu voltei para casa, um rapaz, né, que ele tem uns contatos aqui da prefeitura e tudo mais, é uma pessoa influente na cidade, ele me parou e falou assim: olha, não vá mais pra Rovereto, não. Não vá mais pra Rovereto porque a polícia tá parando todo mundo. E aí ele me explicou que mesmo que é uma cidade muito pertinho, né, praticamente é como se minha cidade fosse um bairro dessa cidade maior, não tá podendo. Só se for motivo de saúde ou trabalho. E saúde é emergência, porque aqui também tem um postinho de tem uma farmácia. Então não tem por que eu ir pra outra cidade procurar remédio lá, já que aqui tem. Então assim, tá tudo assim bem fechado, né? É uma quarentena, né? O nome já diz, quarentena. E assim, por mais que seja algo incômodo, né, você ficar dentro de casa e você não pode botar a cara na rua, a sensação de você estar sendo vigiado o tempo todo é um pouco incômodo, sim, mas é extremamente necessário para conseguir conter. Eu vi um vídeo no Facebook de um suposto médico, ele fala que é médico, mas eu não sei se ele é médico. É um suposto médico falando que é um exagero, que não tem porquê, né, essa preocupação toda, que tem gente indo pro hospital com coronavírus e com uma corizazinha só, que o coronavírus está causando uma coriza e tal. Isso é uma desinformação tremenda, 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 tremenda. É uma gripe séria, então é um problema sério. Pensa só, um país inteiro parou. Eu tô falando da Itália, não tô nem falando da China. O país inteiro parou, entendeu? São 60 milhões de pessoas dentro de uma quarentena, em um período onde o comércio é muito forte, né? Por conta dos turistas e tudo mais, e tá parado. Um país inteiro não ia parar dessa forma por conta de coriza, né? Então, assim, isso é um problema sério, né? Não tem, a gente não tem que tentar diminuir. É bem melhor a gente errar por exagero do que contrair a doença porque foi relapso, né? Então, assim, é melhor a gente exagerar mesmo e conseguir conter do que deixar as coisas, né? Ah, não é nada, não é nada. E aí as coisas só continuarem piorando. Pra vocês terem ideia de como o negócio é sério, tem alguns casos de pessoas que estão morrendo e não vai ninguém à casa tirar os corpos, tá? A pessoa morre e fica dentro de casa, porque não tem gente, não tem equipamento, ninguém vai até a casa da pessoa recolher o corpo. Entendeu? Fica a pessoa isolada dentro de casa. E não é uma baderna, não é porque é uma baderna, é porque realmente a coisa está séria, a coisa está feia. Entendeu? Eu vi um vídeo do Átila, eu vou deixar o link do vídeo aqui, né, o canal dele também. Ele é biólogo, é um canal que eu sigo, é um camarada extremamente inteligente. E assim, eu tô falando com base naquilo que eu vejo, naquilo que eu leio, entendeu? Eu acompanho os jornais aqui da Itália, mas assim, eu não sou médico, não sou biólogo, não sou da área de saúde, nem nada disso. Mas eu estou sempre acompanhando e vendo o que está acontecendo, realmente estou vendo o que está acontecendo. E aí eu vi esse canal do Átila, um biólogo, né, como eu já disse, e eu vou usar o mesmo exemplo que ele utilizou no vídeo dele. Ele fala mais ou menos assim, que o coronavírus, ele causa, né, um mal muito grande mesmo, é uma gripe muito forte, e só que assim, não é que não tem como, de forma alguma, você conseguir salvar uma pessoa que está contaminada. Não é que você foi contaminado e isso quer dizer morte. Não é dessa forma. Não é pegou a doença e está morto. Não é por aí. O problema, e aí eu, né, entra a questão do exemplo que ele deu, que é mais ou menos assim. Imagine uma loja, eu vou utilizar o mesmo exemplo dele. Imagine uma loja que consegue receber durante uma semana 50 mil pessoas.
E aí, isso ao longo da semana. A loja resolve dar uma promoção e 50 mil pessoas vêm em um dia só. Vêm em um único dia. Então assim, ao longo da semana, aquela loja ela consegue atender todo mundo muito bem. Quando vem 50 mil pessoas em um único dia, é impossível. É impossível, entendeu? Algumas pessoas vão ser atendidas pela loja, outras não. Então qual é o problema? O problema desse vírus é que ele se espalha muito rápido. Muito, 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 muito rápido. Igual eu falei, terça-feira dessa semana agora, eram quase 10 mil. Agora são 15 mil. E assim, não tem como você atender todo mundo. Se você tem como atender, a chance de você conseguir recuperar aquela pessoa é uma chance boa, entendeu? A pessoa que está doente, está, né, tá debilitada e tal, você conseguir recuperar aquela pessoa. Tem uma chance até bacana. Porém, como a quantidade de pessoas que estão sendo contaminadas é extremamente grande, é impossível conseguir atender todo mundo. Então a pessoa morre porque não é atendida. É por isso que a gente tem que tomar cuidado com esse vírus, é por isso que a gente tem que tomar as medidas de precaução que o governo fala, que é não sair de casa, sempre lavar a mão, evitar colocar a mão na cara, evitar colocar a mão no olho, nariz, boca. Eu só nesse vídeo mesmo que eu acho que já deve ter feito umas 10 vezes. Eu sei que é difícil, eu sei que é quase impossível, mas é sempre bom estar evitando, entendeu? Sempre bom estar evitando, porque hoje a única forma é essa. A única forma é essa da gente não contrair. E fala a mesma coisa que eu disse no outro vídeo. Às vezes você realmente tem uma saúde muito boa, não está dentro da zona de risco, você, a sua idade te favorece, seu porte físico, sua qualidade de vida, mas você pode ser a pessoa que vai infectar uma outra pessoa que não é tão bom assim, que não tem essa qualidade toda de vida que você tem, que não tem essa resistência que você tem, e indiretamente você causa a morte daquela pessoa. É forte isso, mas é a realidade. Então assim, é sempre bom a gente pensar também no próximo, pensar no outro, que mesmo que a gente consiga enfrentar essa gripe sozinho, talvez a outra pessoa não. E que a gente deve sim tomar as precauções, e uma delas é ficar dentro de casa, evitar contato, sempre estar lavando as mãos, e pouco a pouco eu tenho certeza que a gente vai conseguir eliminar de vez esse problema que a gente está tendo. Belezinha? Valeu!